isso aí, certo? Agora é hora de falar de marcar nós, mano, fortalecer, batalha dos estudantes, as redes sociais, certo? Que adianta dominar e não sabe do jogo da vida. Eu quero que se foda toda a sua encarada. Eu também faço rima, também vim de quebrada. Hoje vou te dizer que eu passo na levada. Meu passatempo é você, enchendo o de pancada. Mas tá ligado que eu vou dizendo na moral. Hoje você vai morrer, você vai perder o tal. Olha só, por que que o menor ali veio de quebrada? Não é morça, cê é morcego correndo na madrugada. Aí cê não entendeu? Agora cê é escroto. Eu vim matar morcego que suga sangue dos outros. Vou te falar, é só Deus que decide se eu morro, eu tô pronto pra matar.
16, mais um, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, é isso! Terceiro round na casa! Fica terceiro round muito louco, grito o quê? Hoje eu esfregando sua cara, é um tão por baixo do pé. Olha só, vou te dizer, eu fazendo essa ação. Vários tiraram o cabelo e não sabe da construção. Calma, calma, porque cê sabe que eu tô no caminho. Cê é de baixo no seu pé, no máximo só espinho. Porque você sabe que aqui eu faço prosa, debaixo do pé espinho. Na plateia eu sou uma rosa. Você merece o mundo, irmã. Barulho pra...